Salve galera, hoje eu tô aqui para fazer um vídeo explicativo que vai ajudar muita gente aí que curte acampar. Eu curto acampar, então essa dica eu vim juntando ao longo do tempo. Eu cheguei a ver também no canal do YouTube, do Manifaco. É um jeito bem igual que eu faço, então vale a pena testar. Eu já testei algumas vezes, dá certo. Então eu vou mostrar pra vocês aí. É o jeito de fazer fogueira com madeira molhada. Eu já tô num lugar aqui, ó, que tem uma fonte de água. Choveu esses dias, então a madeira tá tudo que está em contato com o solo tá molhado. E ainda tem o córrego aqui, ó. Então eu fiz questão de fazer a fogueira aqui perto para mostrar para vocês que a madeira tá molhada mesmo. Dá certo, pode fazer que dá certo. Só acompanha aí que vocês vão ver como que se faz passo a passo. Aí pessoal, andando mais um pouco para frente, eu já achei outra queda aqui, ó. Ela é bem menor que a outra ali, né? Mas lá embaixo tem uma piscina bem maior. Eu não vou descer lá porque eu não tô querendo entrar na água hoje. Eu só vou entrar para pegar meu óculos, que caiu. Então, tá bem frio, eu não vou entrar não. Mas quem quiser vir aí tomar um banho, a dica é bem legal você ir ali embaixo ali, ó. Agora eu vim recolher madeira aqui, ó. Tem bastante madeira caída aqui, acho que da última chuva. E tá bem molhada. Vou fazer a fogueira aí, rapidão, já volto com vocês. Galera, já cortei a madeira tudo aqui para começar a fogueira. Desde a maior, os galinhos poucos menores, né? E aquele ali é o principal, aquele ali que vai acender a fogueira. São os galinhos fininhos, mesmo úmido, ele seca rápido e pega fogo. Aí ele faz a brasa, incendeia os maiores e vai incendiar isso aqui. Aí já era, fogueira feita. Pode colocar a madeira molhada em cima que vai pegar do mesmo jeito. Aqui já tem um outro tronco que eu cortei. E ali tá o resto da madeira. Se caso precisar mais aí, vou buscar, né? Eu acho que não vai precisar não. Mas é isso aí.
Vamos começar esse fogo aqui. É isso aí, galera. Já montei ali a caminha com uns pedaços de galho para não ficar a umidade direto do chão. Isso dificulta também de acender. Fiz uma outra caminha com folhas que estava aqui pelo local. Elas estão meio úmidas, mas ela vai ajudar na hora de acender. E o principal é isso aqui, ó. O algodão e o álcool em gel. Já que a gente está em quarentena, está usando bastante, então eu acredito que é bem acessível. Ou outro álcool normal. Eu já ouvi muita gente falando que não consegue acender porque não faz da forma certa, não monta da forma certa a fogueira. Desse jeito que eu vou fazer aqui, ó, não tem erro, pode ter certeza. Você vai montar, ó, a bolotinha que eu fiz aqui, ó, de algodão. Vou usar bem pouco álcool gel para acender e vai acender de primeira, eu tenho certeza. Eu já vi gente no acampamento ficar falando que é fácil fazer, mas na hora de fazer não consegue, gasta toda a isca de fogo e acaba ficando sem fogo. E o fogo é importante no acampamento, numa aventura que você for fazer, se precisar de comida, ou até mesmo para segurança, né? Porque mantém os animais afastados. Então eu vou mostrar essa dica aqui, ó, bem fácil de fazer. Acompanha aí. Aí você aperta, ó, para o algodão dar aquela sugada, né? Ele vai absorver o álcool. E ele vai lançar só o gás para fora, então dura muito tempo bastante para você conseguir acender. Vou estar colocando ali agora e acender. É isso aí, ó, isca colocada. Vou acender aqui. Você percebeu que uma mínima faísca do meu isqueiro já conseguiu acender. Beleza. Agora vamos colocando os galinhos pequenos em cima. Vou adicionando devagar aqui, ó, os galinhos. Já tá aceso. Desculpa aí, galera, o vídeo deu uma cortada, mas eu acendi rapidão. Ó, já tá feito o fogo. É só adicionar os galhos agora e aproveitar a fogueira. Lembrando, ó, tô bem do lado da cachoeira aqui, ó. Um lugar bem úmido e tá pegando numa boa. Inclusive o lugar que eu coloquei ali embaixo estava bem molhado. Mas aí, ó, pra você ver, ó. Já pegou. Tranquilo, galera? É isso aí, pessoal. Esse vídeo aqui, ó, foi bem simples, mostrando uma forma fácil de fazer fogo com madeira molhada, usando apenas algodão e álcool gel. São duas coisas bem pequenas, bem baratas, bem acessíveis, ainda mais nesse momento, né, que a gente tá passando aí de quarentena. E o fogo tá ali, ó, firme e forte. Agora é só cozinhar, fazer o que você quiser e aproveitar. Tá certo? Se você curtiu esse vídeo aí, deixa um like, por favor, se inscreva. Assinem as notificações, o sininho que fica do lado aí, para sempre que tiver vídeo novo vai estar notificando vocês. E é isso aí, eu agradeço a todos que têm acompanhado o canal aí. Toda semana vai ter vídeo. Eu tô tentando fazer até 2 vídeos por semana, vamos ver se eu vou conseguir. Agradeço a todos por ter acompanhado aí e até a próxima.